Ilhado psicologicamente por ter perdido fatalmente Beatriz, sua esposa amada e alma gêmea, por causa da peste que assolou o Mediterrâneo,
numa época da história em que se morria da negra doença sem saber a origem transmissora do mal. Para obter força emocional elevada novamente e sair daquele estado leve de embriaguez, com gesto decisivo, Ivan, era seu nome, tomou em sua caneca personalizada o último gole de vinho espanhol. Levantou-se, abriu bruscamente a porta da taberna e saiu. Diante daquele belo mar, ao som das gaivotas e ondas calmas, para criar ânimo e renovar-se de esperança, içou velas e solitariamente foi navegar. Não eram furiosas as águas naquele convidativo dia, e o vai e vem das ondas acalmaram seu espírito em luto. Em regiões fundas, o experiente timoneiro pescador, negligentemente ou não, deixou que o vento levasse sua embarcação ao seu incerto destino à deriva. A noite veio chegando, e no vai e vem das ondas, com a lua cheia a lhe guiar, com a calmaria, dormiu. Embalado pelo balanço do grande berço, em seu sonho, ouviu uma voz de mulher e uma bela canção invertida de sereia. Arremessou âncora, subiu na proa e, seguindo a solitária melodia, mergulhou no abissal mistério daquela música fria. E nunca mais Ivan ao seu país retornou.